na 17ª legislatura aqui na Casa Legislativa, mais um impasse, a PLB, Secretaria de Educação e a paralisação das aulas. É, vereador, o senhor demonstrou muita preocupação diante de tudo isso que está acontecendo. Olha, Paulão, eu quero inicialmente lamentar, porque teve esse período de recesso parlamentar, recesso das aulas. Então, no momento da retomada das aulas, o prefeito municipal, em vez de buscar junto ao segmento que representa os professores, buscar sentar, apresentar realmente um projeto de atendimento às reivindicações dos professores, não. E aí inicia-se as aulas com uma greve. Isso é ruim, porque prejudica os pais e mães de família, inclusive os próprios professores, que terão que acelerarem o calendário escolar para cumprir essa meta, né? Então, a reivindicação é justa, eles pedem um terço da sua carta horária, da sua carga horária, para que ele possa fazer o planejamento escolar, para que ele possa corrigir provas e algo mais. E lamento que o poder público esperou a deflagração da greve para que possa receber os representantes do professor e encontrar uma alternativa na solução desse problema. Primeiro semestre do ano legislativo, o senhor teve um trabalho muito intenso, uma luta muito grande, de muitas vitórias, inclusive com novas empresas de ônibus Feira de Santana, os funcionários que foram mantidos em seus cargos, uma vitória do vereador e presidente do sindicato Alberto Neri. Para o segundo semestre, como é que está o trabalho do vereador Alberto Neri? O senhor ficou de ter uma reunião com o prefeito porque havia boato de ter uma dimensão em massa por causa das catracas eletrônicas. Como é que está esse impasse, presidente? Olha, eu estive com o prefeito Zé Ronaldo, colocando a ele a nossa posição na questão da defesa do emprego dos cobradores. Nós não somos contrários a novas tecnologias, nós entendemos que a nova tecnologia ela vai acontecer em todo segmento, aconteceu no segmento bancário, aconteceu no segmento dos cortadores de cana e vem acontecendo no nosso segmento. O que nós não podemos admitir é que haja demissão nesse setor. Os cobradores deverão ser aproveitados, como foi aproveitado em outros estados. Os cobradores foram aproveitados como auxiliar de bordo, ele tem um papel importante que auxilia o motorista na operação de cadeirante, na operação de acesso de idosos, no fechamento, no travamento das portas. Então, ele tem um trabalho importante em auxiliar o motorista. Então, nós teremos, nesse semestre, a demanda e a defesa do emprego desses companheiros cobradores, né? Vamos continuar lutando e defendendo para que ele tenha os seus empregos garantidos. O que nós esperávamos, inclusive, com essa renovação de frota, Paulão, era que o Poder Público Municipal criasse corredores de tráfego exclusivos, os carros pudessem fluir com mais rapidez. Inclusive, houve um alarde de que haveria algo que seria instalado nos computadores, onde as pessoas poderiam saber o horário que os ônibus estariam passando próximo das suas casas. E nós não estamos vendo isso. Diz que era todos instalado com GPS, um sistema moderno. Eu tenho visto algumas reclamações. Os vidros, por exemplo, foram colocados na parte de cima. Não há ventilação suficiente. Os ônibus estão parecendo uma lata de sardinha. As pessoas reclamam. Nós, inclusive, vamos oficiar as empresas para que veja a possibilidade de fazer essa mudança para a ventilação ser na parte de baixo. E os empresários também reclamando, né? Porque os corredores não foram feitos a contento. Nos primeiros 15 dias nós tivemos 40 carros lapeados da Rosa, tivemos 18 carros da São João, inclusive carros com os bancos rasgados pelos vândalos, né? Tentamos, através das câmaras, ver se conseguimos identificar o momento em que eles estavam destruindo esses carros, não conseguimos, certo? Então, nós esperávamos realmente, com a renovação da frota, um serviço de excelência. E, lamentavelmente, ainda não está ocorrendo. Tanto luta no primeiro semestre, como agora para o segundo semestre também, isso demonstra que o senhor vai ter um mandato muito combativo aqui na Casa da Cidadania. Com certeza, e além do mais, eu sou solidário aos servidores públicos, porque sei da sua luta e da sua defasagem salarial. Os servidores públicos recebiam o vale-transporte em papel.
Alguns faziam a utilização, alguns passavam esses vales, mas a empresa arrecadava mensalmente em torno de 900 mil reais com esses vale-papel. Esse dinheiro servia, inclusive, para pagamento de 13º, para pagamento do adiantamento da folha salarial. E nós tivemos a informação que, a partir do mês de março, a prefeitura não vai mais comprar o vale, vai dar em espécie aos funcionários. Então, nós temos uma preocupação que, com isso, as empresas possam perder receita e eles, inclusive, já estão questionando que poderão ter prejuízo e não ser aquilo que esperavam, não poderem cumprir com as suas responsabilidades. Então, nós teremos mais trabalho. Nós estivemos observando na semana passada, o fundo de garantia foi depositado somente até o mês de novembro, dezembro e janeiro não foi depositado ainda. Então, isso é algo que preocupa. Nós não podemos deixar ocorrer o que ocorreu com as empresas passadas. Então, é um ano de trabalho, muito trabalho, trabalho de reeleição, e nós precisamos trabalhar focado no segmento também que nós representamos.